Boa noite, galera, amigos da TV Coluna do Flamengo. Estamos aqui juntos para mais um resenha ao vivo. Hoje com o nosso amigo fenômeno Nazário. Da boa noite, Nazário. Boa noite, Kika. Boa noite, Carlinha. Boa noite, galera. Tamo junto e misturado, esperando você compartilhar, juntar todos os seus amigos, clicar no sininho e dar um like, que hoje nós vamos falar mais uma vez do Mengão. E a Carlinha, a nossa... Desculpa aí, produção, deu uma mensagem aqui pra mim. Repete aí. Ah, beleza. Um recado importantíssimo aqui. E aí a nossa querida Ana Carla, né, Ana Carla? Ana Carla, que a gente descobriu hoje que ela tem uma segunda profissão. Ela faz dublagens. Vocês que tiveram a oportunidade de ouvir esses 15 segundos de dublagem da Carlinha. Aí, Kiri, como é que é? Foi um acidente terrível. Boa noite, Carla, nossa repórter exclusiva, tá todos os dias dentro do Ninho do Urubu. Boa noite, Carla. Boa noite para todos. Eu tô muito sem graça porque a gente combinou aqui que eu ia mostrar esse meu dom de fazer dublagem. Eu não sabia que o som tava ligado, então eu tô muito envergonhada. Enfim. E meu nome não é Ana Carla, meu nome é Carla, por favor. Ana Carla, não. Mas boa noite, gente. Muito bom estar participando aqui do programa. Espero que vocês aproveitem bastante. Obrigado, Carla. Obrigado, Nazário. Essa é a TV Coluna do Flamengo, todas as noites, às 9 horas da noite, falando exclusivamente do Flamengo. E a partir do dia 18, transmitindo ao vivo, como fizemos no primeiro semestre, todos os jogos do Rubro Negro, daqui até o final do ano. Solta a vinheta, produção! Então, moçada, hoje nós temos aí uma diversidade aí de assuntos. A gente vai falar sobre o VAR, que provavelmente vai começar a ser usado nas quartas de finais da Libertadores. Vamos falar do Trauco, o Trauco que teve uma conversa aí no pé de ouvido com o Barbieri. Vamos falar do Márcio Azevedo. Lembra do Márcio Azevedo, lateral esquerdo, que era do Botafogo, que estava lá pela Ucrânia? Vamos falar do Babel, ainda novamente, a novela do Babel, a Torre de Babel, né? Não acaba essa novela. E vamos falar aí de uma má notícia que o Flamengo recebeu, a cobrança por parte do município do Rio de Janeiro da dívida de 100 milhões de reais sobre o terreno da Gávea. Vamos começar pelo VAR na Libertadores, a gente que já teve um programa, um resenha especial sobre o VAR aqui. Vou começar com o nosso amigo Nazário. Nazário, você vê com bons olhos o uso do VAR a partir das quartas de finais da Libertadores? Olha, eu vejo com bons olhos a partir do momento em que, primeiro, as pessoas envolvidas, juiz, bandeirinha, auxiliar, o pessoal que está dentro da salinha, olhando lance por lance, bola na mão, impedimento, cartão, falta, cabeçada, empurrão, etc., etc., esse pessoal tem que ser muito bem treinado, porque a gente sabe que a Libertadores não tem o fair play que costumeiramente a gente consegue ver na Copa do Mundo, nas Copas do Mundo. Então, é um jogo mais truncado, é um jogo mais, num bom sentido, mais malandreado, em que a gente todo ano vê que os times têm aquela galera que faz a cera, que dá aquela caída, aquele miguezinho, né? Então, eu acho que é importante. Toda a tecnologia, no meu modo de entender, é super bem-vinda a partir do momento que ela venha para contribuir com os lances que são mal interpretados, com os lances que são falhos, com de repente, um lance que passou desapercebido dentro da área, uma mão, um empurrão, uma bola que involuntariamente, bateu na mão, foi sem querer, o juiz estava mal colocado, porque o juiz não consegue ter a visão total do que acontece dentro da área, principalmente dentro da área. Você imagina o seguinte: um escanteio vai ser cobrado. Miseravelmente, a gente tem por baixo 10 jogadores dentro da grande área. 10 jogadores, ele olhando, vai ter sempre um lance, um agarra-agarra, uma puxada de camisa, um chute, que ele não vai conseguir observar, mesmo tendo um outro ajudante, um outro árbitro que esteja atrás da linha, etc. E as câmeras, a gente já pôde notar, que consegue pegar lance e que o olho humano não consegue, não tem a capacidade de perceber no momento da jogada. Quantos e quantos impedimentos a gente já viu, já na história do futebol,
em que o juiz estava mal colocado, estava atrás, muito atrás da jogada, o bandeirinha estava mal colocado, uma bola que bateu na mão, uma falta dentro da área. E a gente teve bons exemplos na Copa do Mundo. E como todo sistema novo, embora ele não seja absolutamente inédito, uma vez que já foi usado na Itália, mas ele, em nível de Copa do Mundo, é uma novidade. E as pessoas, consequentemente, que estão trabalhando com isso, também é uma novidade. Então, todo sistema que é implantado, é novo, ele tem um efeito colateral. Resta pegar essas pessoas, preparar melhor essas pessoas e ir aparando essas arestas, esses efeitos colaterais. Mas eu vejo com bons olhos a tecnologia para ajudar o futebol dentro da sua essência, para ajudar no fair play, para ajudar numa partida mais otimizada, uma partida em que você, de repente, não decida um lance com uma malandragemzinha, tipo La Mano de Dios, de Diego Armando Maradona. É isso que eu acho. Carla, antes de eu ouvir a sua opinião, eu e os nossos amigos aqui da internet, eu vou ler aqui um superchat que chegou e vou dar um alô para a galera do chat. Kika, fala para o Simon me adicionar do grupo de WhatsApp. Eu pedi faz tempo e ele esqueceu de mim. Boa noite, galera. Assisto todo dia o resenha. Bom, Paquetazinho da Sorte, é o seguinte, o Simon tá muito ocupado hoje, ele tá terminando o curso dele de maquiagem, tá? Ele tá tentando fazer com que todos os integrantes aqui do resenha usem maquiagem, mas a gente tá tentando não usar pela informalidade, é um programa mais informal, não tem essa necessidade. Ele usa maquiagem todo dia, tá forçando a maquiagem aqui na gente, e ele tá terminando essa pós-graduação em maquiagem artística. Teremos o resultado em breve, vou colocar no Twitter. E mandar um alô aqui pra galera do chat, que faz a alegria aqui do nosso resenha. Tá todo mundo por aqui hoje. O Paulo Rangel, o Gessione Soares, Marco Aurélio, Fabiano Teixeira, Francisco Ferreira Mesquita, Gabriel Mengão, Regis Barros, Miserável FC, Leandro Monte, Cid Júnior, Felipe Santos, Valdemir BR, CJ Magno, Celso Souza, Silva Souza. Pô, esse cara quer me travar a língua, hein? Hã? Não para. A produção fala comigo e não quer que eu pare. Eu não tenho... Vamos lá, tá, beleza. Você vai falando, eu vou falando em cima de você. Aí eu não te escuto. Beleza. Então, ó, galera aí, vamos lá. Mandando um alô pro Fernando Dantas, Rubem Pessoa, Elton Santos, Regis Barros, Marcel Thomas, Fernando Dantas, Elton Santos, Francisco Ferreira Mesquita, Rafael Ellerson, tá todo mundo aqui com a gente. Calma aí, moçada, a gente vai falar aqui, todos os assuntos serão cobertos, não precisem nos acelerar aqui. Carla que é a nossa repórter exclusiva do Ninho do Urubu, esteve no Ninho do Urubu hoje, na coletiva, vai comentar aí no dia a dia, as notícias do dia a dia do Flamengo, mas agora ela vai dar a opinião dela a respeito do VAR. E lembrando a você que ainda não se inscreveu no canal, TV Coluna do Flamengo, todos os dias, às 9 horas da noite, trazendo informações exclusivas sobre o Flamengo. Se você ainda não se inscreveu, se inscreva. E se você ainda não deixou o like, já senta o dedo do like aí e dá essa força pra gente. Carla, VAR na Libertadores a partir das quartas. O que você acha disso? Então, eu tinha muito, assim, eu tinha muita dúvida do como seria o uso do VAR, né? Eu acho que a chegada, assim, dele na Copa mostrou muita coisa para todo mundo tentar entender como é que funciona isso na prática. E eu realmente gostei do uso dele na Copa, gosto de como ele está sendo usado. E eu acho assim, muita gente fala, porque para muito jogo, porque perde ali a emoção do jogo. Só que eu acho que você acaba evitando alguns erros que não dava para ser cometidos, entendeu? Então, assim, na própria Copa, a gente teve uma outra situação que se não tivesse tido o VAR, teria sido muito injusto. E aí fica nessa coisa de, perde emoção, não perde emoção. Mas eu, particularmente, acho o uso do VAR bom. Eu acho que é uma boa... Seria bom, inclusive, aqui para trazer para a América do Sul, porque muitas vezes os jogos são muito pegados. Tem muitas situações, realmente, que o árbitro pode acabar não vendo. Então, eu sou a favor, sim. Eu acho que pode trazer benefícios e acho que, ainda que, de repente, fosse algo que não fosse bom, acho que não custa tentar, não custa a gente tentar colocar e tentar implantar aqui para ver se o negócio funciona. Aí vai ser a partir das quartas. Eu só não sei se fosse uma coisa
pensada assim, vamos lá, pensada por mim, se eu colocaria no meio da competição ou esperaria a competição começar no que vem para começar numa nova competição e não do meio dela para frente. Mas eu acho sim que é uma boa, eu acho sim que pode trazer benefícios. Inclusive, na coletiva de hoje, que foi com o Tuller e com o Jean Lucas, foi perguntado sobre isso, porque tinha saído a notícia sobre essa informação de que ia ter o VAR nas quartas um pouco antes, e foi perguntado para eles, e o Tuller falou que ele concorda muito justamente por isso, porque ele acha que isso minimiza alguns erros que a arbitragem pode acabar tendo, e aí ele foi perguntado, mas você acha que isso pode mudar o jeito do jogador, né? Você como jogador de jogar, ele falou que acredita que não, que os jogadores vão continuar jogando da mesma forma, o que muda mesmo é a visão do árbitro em relação às situações de jogo. Deixa eu só fazer uma pergunta aqui para a galera do chat. Galera aqui do chat, coloque aí sim ou não para o uso do VAR daqui para frente na Libertadores. E aí a minha pergunta para o Nazário é o seguinte. Nazário, você faria alguma alteração com relação ao uso do VAR? Eu estou perguntando isso pelo seguinte. No jogo do Brasil, nós vimos, por exemplo, no primeiro jogo do Brasil contra a Suíça, que houve um empurrão e o juiz se recusou a olhar o VAR. O VAR. Não, o VAR já era, né? O VAR. Você implementaria o VAR como foi na Copa do Mundo ou você sugeriria alguma alteração, como, por exemplo, a obrigatoriedade do juiz olhar o vídeo se chamado pelo árbitro que está acompanhando pelo monitor? Eu acho que o que não pode acontecer é que a premissa tenha que partir do juiz, ou seja, ele não tem que, eu não quero olhar. Não pode existir isso. Se o lance é polêmico, se o cara que estava lá na salinha falou no ouvido dele, olha só, o lance é polêmico, olha, eu acho que não é bacana ele ter o poder, né, o pátrio poder, vamos dizer assim, de, não, eu não quero olhar. Porque se isso acontecer, a gente está trocando 6 por meia dúzia. Aí o VAR não tem a função que deveria ter. Então, a partir do momento que aconteceu, por exemplo, o empurrão no Miranda, aí o cara, olha só, foi um empurrão, mas foi um empurrão de leve. Mas a partir do momento que ele, juiz, analisar a imagem, aí sim, aí ele vai interpretar, porque a arbitragem é muito de interpretação. Às vezes a bola bate na mão, o cara está com a mão, desviou a trajetória da bola, mas a mão estava colada ao corpo. Então o juiz vai interpretar que não foi pênalti, mas eu acho que ele tem que todo o lance que foi polêmico e que for chamado a atenção, ele tem que olhar. Se ele tiver o poder de, eu não quero, eu não vou olhar, aí a gente tem aí, no meu modo de entender, uma arbitragem tendenciosa. Porque se a gente tiver um juiz que seja um tanto tendencioso, aí ele, não quero olhar o VAR no lance contra o time A, mas contra o time B eu vou olhar. Então eu acho que não é bacana. Para equilibrar, para rolar equitatividade na história, tem que olhar todo e qualquer lance que foi polêmico. E a própria Copa do Mundo, embora nós, e a gente falou isso na semana passada, numa partida de futebol não acontece tantos lances polêmicos como, por exemplo, no rugby, que é um contato mais forte, corporal. Então, a gente vai ter mais uma incidência disso no corner, numa bola em que, de repente, o meio-campo passou para o atacante, para o centroavante, e ele invadiu a área sozinho. Aí vem, como a gente viu na Copa do Mundo, que o cara fez a falta. Se não fosse o VAR, muito provavelmente o juiz marcaria pênalti quando a falta foi feita um pouquinho antes da linha da grande área. Então, eu acho que é fundamental que o juiz não tenha o poder de olhar o VAR somente quando ele quiser, somente ao bel prazer dele. Eu acho que tem que ser todo lance que é polêmico, tem que ir para a telinha. Beleza. Antes de eu pegar a sua opinião, Carla, deixa eu só dar... É que eu fiz a pergunta aqui no chat, deixa eu só dar uma respondida e mostrar aqui para a galera como foi essa micro enquete aqui. O Cristiano enquete. Oliveira, Vinícius Santos, Júnior Mendes, Lucas Gianca, Marcos Rocha, CG Magno, Ricardo de Bala, Carlos Eduardo Gonçalves, todos eles disseram sim.
O Alexandre Gomes disse não. E aí tem uma outra galera que disse sim. Wesley Valentim, Robson Souza, Yuri Vinícius, o Leonardo da Silva, Firmino Pipoca, Marcos Vinícius Puncha, Um Clique, Slim Cartman, disse são, deve ser sim, Douglas Silva, sim, Guilherme Moreira, sim, Twin, sim, maioria absoluta aqui dizendo sim, o Luan Monteiro disse não, mas tem o Lucas Jean, já falei, o Agus Paulo, Vinícius Santos, Maurício Green, Kelvin Berredo, Ivanaldo Silva, Psico Bem, a galera toda, maioria absoluta, apoiando o uso do VAR. VAR com alterações ou VAR do jeito que está na Copa do Mundo, Carla? Então, concordo totalmente com o que ele falou. Não tem como, por exemplo, o cara falar, não quero ver esse. Ainda mais porque a gente sabe que campeonatos como o Libertadores Sul-Americana tem alguns juízes de outros países que prejudicam um pouco os brasileiros. Acho que isso acontece muito. Então, acho que não poderia ter essa questão de eu não vou ver esse lance. O que eu vi, gente, algumas pessoas aqui até sugeriram, né, ser comum no vôlei, por exemplo, né, que cada time tem um número de X para pedir. Mas eu não sei também se seria uma alteração válida. Eu acho só que isso do juiz decidir, do juiz de campo decidir se ver ou não um lance, é um pouco complicado, porque o juiz que está lá na tela, se ele diz, é um lance polêmico, eu vi uma coisa que não aconteceu, e o juiz de campo fala, dane-se, sei lá, não tem isso, não tem como ter isso. Eu acho que lances polêmicos, se uma pessoa que está na frente de uma TV viu o lance 2, 3 vezes e disse que ele é polêmico, o juiz de campo tem que entender e ir lá ver. Aí sim, a decisão final, se ele vai dar ou não, aí já é outra história, gente, infelizmente. Infelizmente não, né? Mas de jogo, o juiz de campo é o que tem a palavra final. Então, eu acho só que tem que ser analisado sim. Poder dizer não é meio complicado, eu acho. Beleza, lembrando pra galera aí deixar o like ainda tá muito baixo, menos de 500 likes. Vamos sentar o dedo no like. Vamos para o próximo assunto aqui da nossa pauta. Nosso próximo assunto aqui é o Trauco, o peruano Trauco. O Trauco que teve uma conversa ali no pé do ouvido com o Barbieri e vice-versa. E o Barbieri soltou o seguinte. Nós conversamos e ele passou alguns problemas que vinha enfrentando. Antes mesmo da Copa do Mundo, sempre coloquei para ele a importância que ele tinha para o grupo. Continuo contando com ele. Creio que ele estava vivendo uma grande ansiedade pela possibilidade de disputar a Copa do Mundo pela primeira vez. Agora que o torneio acabou, acredito que vai manter o foco no Flamengo, disse o técnico Maurício Barbieri. Carlinha, pergunta. E aí, hein? Trauco fica, Trauco vai? Você quer que o Trauco fique, que o Trauco vá? Você acha o Trauco útil ao grupo ou você acha que é só uma tremenda conversa fiada do nosso Barbieri só para valorizar o jogador na hora da venda? Assim, o Barbieri até falou sobre isso na coletiva essa semana, né, sobre essa questão do Trauco. O Natelli também tinha respondido sobre o Guerreiro, ele falou mais especificamente sobre o Trauco. O Trauco, ele tem treinado lá no Ninho, né, ele não se representou no dia que ele tinha que ter se representado, que foi na segunda, mas ele no dia seguinte se representou e esses 3 dias ele treinou normalmente, sempre nos treinos táticos, ele tem trabalhado no time em reserva mesmo, como já era costume, né? O René, ele tem a vaga titular total, né? E ele tem trabalhado normal. Eu observo, assim, o Trauco, ele tá tranquilo, parece tranquilo. Eu não sei se ele vai ou se ele fica, eu não sei se a conversa com o Barbieri foi suficiente para mudar, né? Que ele tinha falado que não queria mais ficar aqui, enfim. Eu não sei, eu acho que o Trauco, ele não estava entregando, nos momentos que ele jogou, né, antes de ir para a Copa, ele não estava entregando o que se esperava dele. O Trauco hoje não poderia ser titular no Flamengo. A gente tem o René como titular, e se viesse um outro lateral, que é uma posição bem carente, né, a gente vai até falar sobre isso ainda hoje, ainda o Trauco seria o terceiro lateral, né, eu não sei se eu posso, ele não é útil porque... Para mim, ele não tem nem entregue quando ele precisou substituir o René. Eu acho que ele se esforça, que ele tenta, mas ele não entrega. Eu acho que falta
falta um pouco dele na parte defensiva, então eu acho que isso é um problema. O René, ele tinha um pouco mais essa questão ofensiva, e o René nos últimos tempos tem trabalhado ainda melhor, juntando tanto a parte defensiva quanto a parte ofensiva, coisa que o Trauco não tem. O Trauco não é completo nesse sentido. E não que o René seja um, nossa, maravilhoso, incrível jogador, mas ele é completo no sentido que hoje ele consegue defender e consegue ir à frente e ajudar lá na frente também. E o Trauco não tem isso. Então eu acho que hoje o Trauco não é útil ao Flamengo, mas a lateral é uma posição carente, e mal tem lateral o Flamengo hoje com o Trauco, entendeu? Então, eu nem sei. E sobre ele ficar ou não em relação ao Flamengo, eu não sei. O Barbieri diz que eles pretendem continuar com o Trauco, mas eu não sei até que ponto o Trauco vai querer continuar no Flamengo. Ô, Nazário, e aí? Antes de eu passar para você, duas coisas. Eu tenho aqui, tá guardado aqui o superchat do Alexandre Gomes, a gente já lê em seguida. Vou fazer novamente aqui a minha, como se diz, a micro enquete aqui. Galera do chat, escreve aí. Fica, se vocês querem que o Trauco fique, ou vai, se vocês querem que o Trauco vá. Nazário, e o Trauco? Trauco fica, Trauco vai. O que você acha? E você acha que ele é útil ao elenco, como disse o nosso querido Barbieri? Bom, eu acho assim, o Barbieri, ele, na qualidade de comandante do time, é o cara que está ali no timão, né, está guiando ali o Flamengo, ele não pode, por exemplo, meter o pau no Trauco. Ele tem que contemporizar a situação, e aí ele conversou, e aí o Trauco passou alguns problemas que ele vinha passando, né, e tal. Beleza, pô, vamos aí analisar, vamos aí imaginar quais seriam esses problemas a ponto de interferir no rendimento do Trauco dentro de campo. Tem que ser muita coisa, tem que ser algumas coisas astronômicas para que possa interromper esse ciclo dele, que a gente vê, eu concordo com a Carlinha, quando ela fala que o Trauco não é uma Brastemp. O René não é uma Brastemp, mas hoje o René vem se encaixando melhor no esquema tático do Flamengo, em que ele está indo, apoiando um pouco mais. O problema dele, ele tinha uma deficiência em relação ao apoio, ao ataque, está indo lá, não está cruzando essas coisas, mas está melhorando, está menos pior. Lembrando que nós vamos disputar, já estamos disputando, Brasileirão, começa a Copa Libertadores mais uma vez, começa a Copa do Brasil, depois tem Sul-Americana, então são. E agora o calendário vai ficar mais complicado em função dessa parada da Copa. Nós tivemos aí, vamos completar aí 30 dias de parada. Isso para um calendário que já é muito esganado, já é muito sufocado, é um tiro no pé. Então, os jogos vão um atrás do outro, e o Flamengo joga dia 18, joga dia 21. E por aí vai. Com tudo isso, vem o desgaste, as viagens, a concentração, o desgaste físico e mais o psicológico. Então, eu acho assim, eu sou muito prático. Então, meu irmão, olha só, estou com um problema. Qual é o problema, querido? O que está acontecendo? Você imagina, por exemplo, um cara que está num time que não tem estrutura, que não recebe salário, que o direito de imagem do cara não está recebendo uma prata, está duro, está sem grana, esses caras não ficam duros. Mas aí você imagina como que esse cara não vai ficar para jogar bola. E aí o cara tem lá no Flamengo salário em dia, estrutura de primeiro mundo, tudo certo, tudo maravilhoso, o Flamengo numa ascendente, e aí qual é o que problema, que tanto problema é esse que acabou comprometendo? Não sei, de repente o cara tem realmente algum problema. Mas eu acho que daí a comprometer o rendimento dele em campo, está meio forçação de barra. Então, eu acho que tem que definir. Meu querido, olha só, a diretoria vai ficar? Você não vai? Ah, você quer ficar? Olha só, você tem um período para você se encaixar no nosso esquema aqui. Senão, é banco e não adianta fazer biquinho. Lembrando que nós temos outras competições para jogar, e a gente, como bem falou a Carlinha, a gente tem uma carência nas duas laterais. Não bastasse uma, nós temos carência nas duas. Então, para até a gente conseguir preencher, que a gente vai falar mais tarde sobre isso, a gente tem que tentar a melhor forma possível.
Eu, particularmente, depois de tanto mimimi, eu já virava e falava assim, meu irmão, olha só, vai na fé, vai com Deus, e boa sorte, e vamos tentar outra coisa, porque realmente esse negócio de vai, não vai, ah, tô magoado, ah, ninguém falou comigo, ah, eu quero ir embora, ah, não quero mais ficar, aí o empresário fala não sei o quê, porra, fala sério, né, já deu. É. Vamos aqui só, então, pegar aqui as respostas da minha micro-enquete. É, maioria absoluta dizendo vai, querendo que o Trauco vá para... Enfim, Maurício Green disse vai... Sair do Flamengo, sem palavrões, por favor. Exatamente, não falei palavrão nenhum, né? Me controlei aqui, senão eu tomo um strike aqui da produção. É, eu que falo, eu falo palavrão demais, moçada, eu tenho que me controlar o tempo todo aqui. Guilherme Moreira disse vai, um clique vai, Gabriel vai, Rafael Vitor, fica Trauco, aqui, ó. Tem, é, não é a maioria, é a maioria absoluta, mas não tão esmagadora quanto a enquete anterior. Ricardo de Bala, vai. Jean Marché, vaza. É, João Zerra TV, vai. Otoniel Gomes, vai com Deus. Lucas Gabriel, quer que ele fique. O Lucas Gianca já acha que ele é um ótimo gandula, entrega todas as bolas. Vinícius Santos, vai embora. João Dogão, vai. João Pedro Carvalho, vai. Ryan Dantas, fica. M. Gustavo, vai. André Torres, fica. Mengão Queridão, fica. Um clique, vai com Deus. Alexandre Cleiton Veloso Freires, vai. Ney Rafael, vaza. Troca esse... aí o vídeo diferenciado diz, troca esse Trauco com o Otávio, muito bom jogador. Miro Júnior está dizendo que ele vai tarde. Stefano Rocha, vai. Bruno Araújo, vai. Júnior Silva, fica. Kefense, fica. Vai porque nós queremos dinheiro, disse o Douglas Vinícius. A galera, a maioria absoluta quer que ele vai, como o Ariel, o Ricardo de Bala, João Vitor, o Negão quer que ele fique, o Anderson Dias quer que ele fique, tem uma galera ainda que quer que ele fique, e falando de defesa, chegou um superchat do Alexandre Gomes perguntando pra gente. Boa noite, galera, gostaria de saber a opinião de vocês sobre o zagueiro Davi Braz, ex-Flamengo. Vale a pena trazer? Jogador com raça e conhece a casa, marcou um gol na final de 2009, se é que eu não me engano. Carlinha, lembra do Davi Braz? Sim. Então, eu já falei um pouco assim até sobre... Oi? Perdão? Não, eu queria falar que eu já falei um pouco até sobre, em outras lives, sobre a zaga, né? Que eu não sei se hoje é realmente um setor carente do Flamengo, porque apesar de ser muito contestado o Hever, ser muito contestado o Juan atualmente, e o Rodolfo ser um jogador que se machuca muito, hoje tem 5 zagueiros que jogam no Flamengo. E eu acredito de verdade que o Flamengo não esteja, nesse momento, buscando um zagueiro. Mas aí é uma visão minha, assim. Acho até que eles podem estar de olho, e eu já vi até algumas notícias, informações de que eles estariam, de repente, até na busca, mas eu acho que não é prioridade para eles. É, volto a dizer, a lateral é muito importante, e a gente tinha até o problema na frente também, o Uribe veio, não acho que vai ter uma outra contratação dessa posição. Mas não sei, eu particularmente, eu sempre digo, acho que o Tuller e o Léo Duarte estão muito bem, e acho que para competições como a Libertadores, por exemplo, é importante mesclar com um dos jogadores mais experientes, o Hever, ou mesmo o Rodolfo, apesar de eu achar que o Rodolfo ele tem um problema de se machucar demais. Mas para as competições, de repente, o Brasileirão daria para usar o Tuller com o Léo Duarte tranquilamente. Então, não sei se realmente existiria uma necessidade muito grande de buscar um zagueiro hoje. Entendi. Responde rapidinho pra gente, Nazário, sim ou não pro Davi Braz, pra gente não perder o fio da meada com a notícia sobre um possível lateral esquerdo vindo pro Flamengo. Não, Davi Braz é igual ex-namorada, cara, é igual o carro velho que você vende pra alguém, depois você pega o carro de novo, você muda só o tempo, mas os problemas são os mesmos. 31 anos, e concordo com a Carla, a defesa não tá necessitando de alguém para colocar com tanta urgência, não. Acho que deveria focar laterais. Vamos deixar a defesa do jeito que está. Então, a próxima pergunta... Entendi. Deixa eu só...
Eu só fazer uma comentário aqui, Kika, que o fã do TV Coluna do Flamengo sempre comenta aqui elogiando a TV Coluna do Flamengo e até o meu trabalho lá no Ninho. Queria agradecer, né? Que ele está sempre aqui presente nas lives e sempre falando muito bem do nosso trabalho. Então, agradecer aí. É, o que eu estava falando do lateral esquerdo não é que está vindo o lateral esquerdo, né? Que tem um lateral esquerdo livre no mercado que poderia ser uma opção para lateral. Eu não sei se vocês se lembram do Márcio Azevedo, aquele que jogou no Botafogo. Então, o jogador defendeu o Spahok Salonik da Grécia na última temporada europeia e foi emprestado ao Shakhtar Donetsk. Ao término do empréstimo, o contrato do jogador com a equipe ucraniana não foi renovado. Como esse tinha duração até junho de 2008, o atleta está livre no mercado. Aos 32 anos e podendo assinar contrato com qualquer clube sem ter custo para transferência, Márcio defendeu também o Metalist durante a passagem pelo futebol europeu. No Brasil, jogou pelo Atlético Paranaense e Botafogo, sendo o clube carioca o seu último em território nacional. Nazário, lembra dele? Lembro. Mas assim... desculpa, fala. Não, eu só ia perguntar se você acha que ele seria uma opção para reforçar o nosso lado esquerdo, que hoje conta com René como titular. Eu particularmente não gosto muito da ideia de um cara de 32 anos, nada contra a idade, mas a posição lateral ela é muito exigida em função do cara ter que jogar defensivamente e lá na frente apoiar. Então eu acho que, não sei como é que está a forma física dele e tal, mas tem 32 anos. Levando-se em consideração que você pega a maioria dos ataques dos times adversários, que vem a molecada aí de 19, 20, 21, 22, 23, 24 explodindo, e inevitavelmente, se a gente for comparar, embora, repito, 32 anos, o cara não está velho, não é isso, mas existe uma diferença. Você pega, por exemplo, um cara desse aí, se você botar ele para, mal comparando, tá? Aquela arrancada que o Mbappé fez do lado da intermediária dele até dentro da área, pô, um cara de 32 anos, se der três piques daquele, irmão, acabou o jogo do cara, vai acabar o futebol do cara naquele dia, ele não vai aguentar. Então, eu particularmente não gosto muito de lateral acima de 30 anos, eu acho, com algumas exceções, salvando algumas exceções, porque aí o cara com a certa idade ele começa a usar a inteligência e corre menos, ele bota a bola para correr, mas no momento defensivo ele não consegue muito fazer isso não, vai ter hora que o cara vai botar o malandro para correr e vai complicar a guerra. Deixa eu te colocar então numa roubada. Rafinha, que foi o nome especulado, tem 32 anos, o Daniel Alves tem 35, o Zé Roberto jogou até os 40, você não acha que com 32 ainda tem uma lenha para queimar? Não estou dizendo dele especificamente. Não, veja bem, eu inclusive citei outro dia no programa o Zé Roberto, quando a gente estava falando de idade. Zé Roberto, o próprio Cafu acho que tinha 3 pulmões, ele não tinha 2, ele tinha 3, porque o que aquele maluco corria é um absurdo. Daniel Alves também. Mas aí é aquele detalhe, existem alguns caras, e aí é uma questão de organismo para organismo, acredito eu, não tenho propriedade para falar isso. Mas tem muita gente que eu, por exemplo, jogava bola com um cara de 40 anos, que ele corria mais que a molecada de 18, o cara era um foguete, inclusive o apelido dele era foguete. E aí, assim, aí vai da questão física do cara, hormonal, o cara que se cuida, o cara que realmente leva uma vida regrada, é óbvio que ele vai queimar lenha até um pouco mais na frente. Mas eu, particularmente, claro, salvando algumas exceções, eu não gosto muito de lateral acima de 30 anos. Óbvio. Nós temos aí, você citou alguns exemplos, de caras que jogam pela lateral e jogam fino na bola. E também no meio, que é o caso do Zé Roberto. Um 40, o Zé Roberto jogou o último brasileiro, acho que tinha quase 60 anos, acho que ele já passava na frente pelo ônibus. Tinha quase a minha idade, jogava... né? 62. E jogava muita bola, e o cara corria muito, mas é um cara que se cuida desde 1900 e bolinha. Então, existe um reflexo em campo, mas não são todos. Eu, Roberto, particularmente, não gosto muito, em função da exigência da lateral,
Se o cara não tiver muita vitalidade, se o cara não tiver um preparo físico na ponta dos cascos, ele vai sofrer muito. E aí acaba comprometendo a defesa. Carla, lembra do Márcio ou não? Traria de graça ou não? E, moçada, antes de responder, só um segundinho. Galera, 712 likes, tem 1.139 pessoas assistindo. Vamos lá, dedo no like, vamos chegar a 1.000 likes aqui, senão o chefe cai de pancada em cima da gente. Traria o Márcio de graça ou não, Carla Araújo? Então, eu lembro do Márcio mais, né, na época que ele jogava aqui no Botafogo. Eu confesso que não o via há muito tempo. Mas eu acho ele um pouquinho limitado defensivamente, assim. Ele até é um jogador que avança, que vai, mas eu acho ele um pouco limitado. Eu não acho um bom nome e acho que o principal foco do Flamengo deveria ser, ou deve ser, eu não sei como é que tá o Flamengo, a outra lateral. Foi o que eu já falei em relação a René e Trauco. Não é que o René seja titular absoluto, incrível jogador, mas hoje você tem, o Flamengo tem um lateral esquerdo que está dando conta e está adaptado ao time do Flamengo. O problema é que na lateral direita não tem. Não, assim, eu acho realmente que o Rodinei não está bem e acho que o Pará não tem condição, assim, quando entra também não faz um trabalho esperado. Então acho que, na verdade, a outra lateral deveria ser o foco. Em relação ao Márcio, eu não por isso que eu falei. O que eu lembro dele é que ele é limitado defensivamente, ele até ataca um pouco, mas ele é um pouco limitado defensivamente. Eu acho que a gente acaba caindo na mesma coisa, que do mesmo problema que tem o Trauco, entendeu? Então, se a pergunta é um bom nome ou não é um bom nome, eu acho que não. Eu não traria. Deixa eu dar uma passada aqui no chat. O Tex Marx está dizendo que eu sou um aposentado. Não, faltam 3 anos para me aposentar. Eu tenho só 62. O CJ Magno disse para a gente trazer o Adriano, que seria uma grande opção. O Brian Souza está lembrando a gente que o Cafu jogou com mais de 30 no Milan, mas eu acho que o Cafu é um daqueles extraordinários, como estava dizendo o nosso amigo Roberto Nazário. O Márcio Galois Mengão está dizendo que o Rafinha é acima da média. Comparar com o Márcio Araújo é uma blasfêmia. Não estou comparando, estava falando apenas da idade. Otoniel Gomes, os caras... Opa, obrigado, Otoniel Gomes. Os caras novas do TV Coluna, como o Kika, o Penido, o Nazário, Ben 10, aumentou o nível que já era muito bom do Coluna. Parabéns. Muito obrigado, Otoniel. Nós não somos tão bons quanto a nossa audiência, que é melhor do que a gente. Henrique Delmiro, Adriano seria ótimo para a lateral do Flamengo, acho que todos nós concordamos, amigo. Lenildo Siqueira, de graça, é com o Bandeira. Vamos ver mais aqui. Pastor Alemão fazendo alguns elogios aqui. Vamos ver quem mais. A galera não está curtindo a ideia do Márcio, mesmo vindo de graça, né? Mesmo vindo de graça. O Alexandre Silva dizendo, que canal é esse? Esse é o TV Coluna do Flamengo, amigo. Estamos aqui todos os dias, às 9 horas da noite, razão pela qual nós solicitamos que você se inscreva no canal. Aí você recebe a notificação, não esquece do programa e vem acompanhar aqui com a gente todas as noites, às 9 horas da noite, falando exclusivamente do Flamengo. Nós somos o único canal que tem uma resposta exclusiva dentro do Ninho do Urubu, que hoje está dando o ar da graça aqui no Resenha, às 9 horas da noite, a Carla Araújo. E, além disso, fazemos a transmissão de todos os jogos do Flamengo, todos, daqui até o final do ano, recomeçaremos no jogo contra o São Paulo. Então, se liga aí, se inscreva no canal, deixe seu like, faça parte dessa família que está muito perto de chegar a 140 mil pessoas. Vamos lá, vamos para o próximo tópico. O próximo tópico é o tal do Babel, o mais um capítulo da novela sem fim do nosso amigo Babel, ou Babel, aí depende da sua pronúncia, do seu sotaque, se você é turco, enfim. Vamos lá. Segundo Rafael Zarco, pelo Twitter, ele tweetou o seguinte: o presidente do Beşiktaş deu uma entrevista na Turquia e disse que não pretende vender Vida, o croata, que está fazendo uma campanha excelente na Copa do Mundo, e Babel no momento. Negociação do holandês é bem difícil para o Fla. Prioridade total de contratar nessa posição. Tá ficando difícil trazer o Babel. O que você acha, o Nazário? Você acha que a situação está complicada ou você acha que é jogo de diretorias só para fazer a negociação ficar mais difícil e aumentar o preço do jogador? Eu antes queria
o Natan Dantas Carvalho, ele botou aqui, manda um salve aí, Natan, salve, muito obrigado pela audiência, dá um like, curte, aperta o sininho, que nós estamos juntos e juntos nós somos mais fortes. É o seguinte, essa história do Babelá, sei lá, como é que pronuncia o nome desse maluco aí, já está chato, já virou novela mexicana, aí vem o presidente e fala, aí efetivamente a gente não sabe se é um jogo de diretoria para diretoria, a gente não sabe se efetivamente os representantes do Flamengo estão lá, mas não estão conseguindo ter habilidade para fechar negócio, porque o cara da 4 virou 8 milhões, aí agora não vai e não sei o quê, aí cada hora é uma história. E aí eu falei isso em outro programa, o Flamengo é a noiva que todo noivo quer casar. Está com dinheiro, está bem estruturada, tem uma casa bacana, está com planos mil para o futuro, e aí todo jogador que aparece no radar do Flamengo, o clube vai e inflaciona o valor do cara. O cara era 4, passou para 8. E aí, se o Flamengo... É igual a história do cara que vai comprar um cavalo no interior. O cara é da cidade, o cavalo é 1.000, quando o comprador chega da cidade, o cavalo de 1.000 passa para 5. Porque o cara da roça quer ganhar uma prata em cima do cara. Isso é normal. O cara que não conhece de carro, o cara que não conhece de lancha, o cara que não conhece de material, então o cara vai chegar e o vendedor vai querer inflacionar, vai querer supervalorizar o produto dele. Então essa é uma novela que já encheu o saco, eu acho que já deveria, a diretoria do Flamengo tinha que dar um basta. Meu irmão, olha só, era 4, agora é 8, então é o seguinte, nós vamos dar 8 e acabou, não, é 8 que você quer? Ah, não, mano. Então tá, muito obrigado, valeu. Não é o único jogador que pode jogar no cantinho esquerdo do Flamengo. Existem outras opções. Então, eu acho que ficar perdendo tempo, gastando energia em cima desse cara e não resolve nada, já está chato. Tem duas semanas que a gente está falando dessa história e nada se resolveu. Das duas, uma. Ou está faltando habilidade dos representantes do Flamengo, ou eles estão escondendo o leite da vaca, ou tudo isso é um grande circo de solé, que a gente não consegue ter um resultado efetivamente concreto. Ou não, é isso aqui. Então... Já encheu o saco esse negócio. Carla, sucintamente, Babel babou ou não? Quando você fala sucintamente é difícil para mim, porque você sabe que eu falo muito, mas tentarei. Eu sei, mas vamos... É que a história do Babel alongou tanto que a galera tá até meio... Não, eu tô brincando, eu tô brincando. Eu falo muito, mas esse assunto eu já tinha falado com você antes do programa começar, que para mim já deu esse assunto, não tem... ficando uma coisa E eu até que faço, eu faço parte da imprensa, né? Então, eu me coloco nisso também. Acho que, de modo geral, a imprensa fica em cima de um negócio, aí surge uma notícia nova, já põe em cima. No mesmo dia, tem 3 notícias em cima de um mesmo assunto, né? No caso do Babel. E eu acho que já ficou muito longa essa novela. E sempre não, mas na maioria das vezes que fica uma novela extensa, que vai, que não vai, que fica, que não sei o quê, acaba não dando em nada. Não é sempre, né? Não estou generalizando, mas muitas vezes, quando vira essas novelas, não dá em nada, então eu acho que tanto a história já deu, quanto acho que não vai rolar pro Flamengo e passa pro próximo, tenta o próximo reforço, porque dia 18 daqui a 2 semanas, né, então tem que pensar já na volta dos jogos. Sucinta! Surpreendentemente sucinta! Muito obrigado, Carla! Surpreendi dessa vez, hein? Opa! Não tanto quanto a sua capacidade de fazer dublagens, que a gente vai aqui ter uma palhinha no final do programa, mais uma dublagem da Carlinha. Estamos tentando, né? Vamos aqui para a nossa última notícia. Eu acredito nas pessoas, a pessoa fala, faz aqui só para gente, né? Ninguém vai saber, eu acredito nas pessoas, faço isso e acaba acontecendo isso comigo. Em tempos de internet, Carlinha, isso já passou. Mas vamos lá. Justiça nega pedido do Fla para cancelar dívida e clube terá que pagar valor milionário. Notícia que foi veiculada pelo colunadodoflamengo.com. Eu vou ler aqui para vocês. Nesta quarta-feira, dia 4, o Flamengo recebeu uma notícia não muito boa. Segundo o jornalista Anselmo Góes, do Globo, a terceira Câmara Civil do Rio de Janeiro negou o pedido do Flamengo de cancelar a dívida de 100 milhões referente ao imposto municipal da Gávea. Além disso, autorizou a Procuradoria-Geral do município a continuar cobrando o valor milionário. A dívida foi contraída devido aos impostos não pagos no terreno da Gávea, no Leblon. A área pertence ao Flamengo desde 1931 e foi construído sobre ele
o estádio José Bastos Padilha, popularmente conhecido como Gávea. O mais querido não manda mais jogos profissionais no local, apenas a categoria de base atua no estádio, mas é onde fica a sede social do Rubro Negro. Os dirigentes do Flamengo tentaram viabilizar que partidas de pequeno porte, até 20 mil pessoas, fossem realizadas no local. Porém, a Associação de Moradores do Leblon se manifestou contra e que inviabilizou o feito. Por conta disso, o Flamengo, o time do povo, alugou o estádio da Portuguesa, o Luso Brasileiro, e aí deu aquela confusão toda. Resumindo a ópera, galera, caiu aí do nada uma cobrança de 100 milhões de reais, que é mais ou menos o salário do Nazário para participar, que foi o contrato que a gente assinou com o Nazário para ele participar do colando do Flamengo. Pintou aí de dívida para o Flamengo. Nazário, é de preocupar ou não? Olha, eu acho o seguinte, em se tratando de governo municipal, governo estadual, que tem alguns empecilhos que vão na direção do Flamengo em relação a terreno, a grande verdade é o seguinte, primeiro, essa dívida não é para pagar na sua integralidade, chegar com 100 milhões lá e toma aqui, está tudo certo. Não, existe certamente um parcelamento de não sei como, quantos anos, quantas parcelas, mas efetivamente, se o Flamengo esgotar todas as suas tentativas para que ele possa... Eu não sei se cabe recurso, a gente tem que pesquisar para ver se cabe recurso nessa decisão. A gente efetivamente não sabe se essa foi um voto Minerva, enfim, se o município não cabe mais recurso nessa ação. Em não cabendo mais recurso, certamente o Flamengo não tem que pagar essa dívida na sua dívida integral. Ele vai parcelar, até porque ninguém pega 100 milhões e olha, está aqui, muito obrigado, me dá o recibo aí, eu vou embora para casa. Não é assim que funciona. Então, repito, se não houver mais a questão de não ter mais nenhuma brecha para que o Flamengo possa recorrer disso, ou até uma contrapartida, porque existem algumas cláusulas de contrato de clubes em que ele utiliza a área, assim como o Flamengo vem utilizando, e ele pode usar aquilo ali como complexo esportivo, em que você vai pegar a garotada das redondezas, o pessoal de comunidade carente, e fazer um trabalho como alguns clubes, ou a maioria dos clubes, fazem. E aí acaba fazendo, de repente, um projeto maior para que possa abarcar a molecada de comunidades carentes próximas ali do Flamengo para fazer um trabalho social. Então, eu acredito que isso não seja... E a mídia gosta de dar um boom, pô, 100 milhões e tal. Acho que não é nada assim de outro mundo. Porque se a gente for pegar aí outros times que têm dívidas aí, por exemplo, o Flamengo, que era o primeiro do ranking de dívidas, ele caiu para décimo lugar. Então, hoje a gente tem, por exemplo, o Botafogo devendo 792 milhões de reais. A gente tem o Corinthians aí que tem aquele lance lá do estádio dele, só o estádio lá eram 400 milhões de reais. Então, e aí ele pediu congelamento da dívida, a parcela era 5 milhões, ele pediu para cair para 2,5. Então, tudo é negociável. Primeiro, o Estado, o município, deseja receber. Se acabou, não tem mais para onde correr, ele quer receber. E quem, o devedor, quer pagar, mas não tem como pagar tudo à vista. Ah, eu vou parcelar em tantos anos. Para o município é jogo, e se não tiver outra alternativa, para o Flamengo parcela, o município recebe e a vida continua. Acho que não é nada que, ai meu Deus, agora vai quebrar. Acho que é tranquilo. Carla Araújo, 100 milhões é dinheiro de pinga? Como diz aqui, eu perdi a pessoa que disse aqui no chat. O rapaz aqui no chat, Lenildo, não é o Lenildo. Perdi o nome do coitado aqui. Disse, 100 milhões para o Flamengo é dinheiro de pinga. 100 milhões é dinheiro de pinga para você, Carlinha? 100 milhões. Todo mês na minha conta, né? Super, né? Sei o quanto é 100 milhões de reais. É muito dinheiro, né? No caso, né? Eu não sei nem quanto é mil. Então, 100 milhões. Cara, mas eu acho que o Nazário falou perfeitamente, assim, é um dinheiro
É bastante dinheiro, não sei exatamente a questão do recurso. Se não tiver outra forma, vai ter que pagar, né? Aquele negócio, uma dívida para o Estado tem que pagar. Mas com ele, quando ele falou que existem clubes que estão com dívidas muito maiores, e acho que muitos clubes no Brasil passam por problemas, mas o Flamengo conseguiu chegar a um patamar de que as dívidas são muito pequenas. Então, em comparação aos outros clubes, eu não vejo também como 100 milhões vai quebrar o Flamengo. Não, não é assim. É lógico que é uma dívida que cai no colo do Flamengo, que não era bom, como eu falei, é muito dinheiro, mas vai ser feito de alguma forma, que aí tenta diminuir um pouco, porque se pagar tanto agora, diminui um pouco, ou vai parcelando. Isso não vai ser um problema. Agora, que foi um valor muito alto, caiu no colo do Flamengo, realmente foi. Eu tentei aí... Desculpa. De novo, porque senti que é isso que você quer. Eu tentei verificar aqui no balanço do ano passado se já havia, o Flamengo tinha feito a previsão desses 100 milhões, mas eu não consegui descobrir, tem que ler o relatório de dívidas, o demonstrativo financeiro. Não deu tempo de ler entre a saída da notícia e agora, mas precisamos ver se essa grana já está prevista aqui. A galera aqui do chat tem uma visão bastante otimista com relação ao pagamento desses 100 milhões. A galera está dizendo que a dívida está sendo cobrada por conta... Né? 100 milhões é muito dinheiro, é muito dinheiro. É claro, grandes empresas têm a capacidade de se endividar muito grande, tem bilhões de dólares ali de capacidade de dívida. Mas chega no momento, moçada, que 100 milhões pode quebrar uma empresa dependendo do ativo ter sido já comprometido. Aparentemente deu um ziquezira aqui no som, o som voltou. Vamos ver aqui, dá um alô aqui para a galera do chat. A galera está dizendo que o prefeito, o Júnior Santos está dizendo que a dívida é porque o prefeito era vascaíno. O Francisco está dizendo, antes dessa diretoria, o Flamengo fecharia as portas. Está dizendo que a diretoria, então, dando uma carta de crédito ali para a diretoria. O Tex Marques está dizendo, jogaram para cima de tudo, desculpa todo mundo, errei aqui. Essa história de ler nome é muito rápido. Essa é uma pergunta, agora sim, novamente, vou citar novamente o Lenildo. Essa dívida está inclusa nos 350 milhões que o Fla deve? Pois então, foi isso que eu tentei descobrir entre a saída da notícia e o início do programa. Só que não tem no demonstrativo dizendo 100 milhões para pagamento da dívida do município. Isso não está escrito lá. Ele diz lá, tem 350 milhões, 62% associado ao Profut, que é pagamento de longo prazo, e o resto, os outros 200 milhões, não dá para saber ainda. Precisa de um pouco mais de informação. Nós temos um sentimento aqui, antes de começar o programa, nós estávamos comentando, que nós achamos que não faz parte desses 300, infelizmente, desses 330 milhões de reais. Agora, o Alan Alonso Gil está dizendo que esses 100 milhões já estão contabilizados no dia do Flamengo, que hoje gira em 348 milhões. Acredito que o Flamengo consiga reduzir o valor desses 100 milhões. Se fosse verdade, Alan, talvez a notícia tivesse menos impacto do que teve. Mas eu não estou dizendo que você está errado. Se você puder dar a fonte aqui para a gente dá o crédito para você e lê. A notícia, segundo o Paulo Rangel, é uma notícia ruim. Eu também acho que é uma notícia ruim. A galera ainda dizendo que é troco. O Denis Lisboa está dizendo que se fosse outro clube seria cobrado. Crescer o olho na venda do Vinícius Júnior. É possível. Você acha, Nazário, que essa cobrança agora tem alguma coisa a ver com o fato do Flamengo ter dinheiro em caixa? O Nadri Lima está dizendo aqui, 100 milhões, a imprensa deveria cair em cima. Enfim, você acha que tem alguma coisa a ver essa cobrança pintando aí? Obrigado pelo superchat, Nadri. Por conta do Flamengo estar com dinheiro em caixa? Eu acho assim, primeiro agradecer a participação da galera aí que está interagindo com a gente de montão, e isso deixa a gente super feliz, né? Então, assim, é claro que quando a prefeitura acabou... através da imprensa, sabendo que o Vinícius Júnior foi vendido, que entrou um valor vultuoso na conta do Flamengo,
Isso pode ajudar a acelerar o processo. Mas, por exemplo, quando as pessoas falam, ah, não estão cobrando porque é do Flamengo, isso aí é uma dívida de IPTU. E IPTU, claro que a gente nota, inclusive, acho que até aquele rapaz que morreu, que era da prefeitura, estava devendo uma prata de IPTU. A prefeitura ela tem que pegar o cara que é devedor, oferece uma negociação, etc. e tal, e se o cara efetivamente não pagar, aí ele acaba perdendo o imóvel, ele vai para leilão e tal. Mas isso não é interessante nem para a prefeitura, tampouco para o Flamengo. Acho até que a prefeitura pode ter mexido os pauzinhos para que a ação fosse julgada com um pouco mais de rapidez. Eu não sei se isso é possível, eu que estou falando aqui, mas efetivamente ela está cobrando. O que eu acho que é absolutamente plausível, é muito possível, é negociar a dívida. Então, assim, 100 milhões é uma pancada? Se tivesse falado comigo, eu até arrumava esse dinheiro emprestado aí para o Flamengo, que eu tenho uma reservazinha aí, deve ter um pouco mais que isso. Mas, assim, é negociável. Não é uma coisa que, ai, meu Deus, o que nós vamos fazer? Meu amigo, nós queremos pagar. Nós não podemos pagar mediante o nosso custo mensal, anual, não tem como te pagar 10 milhões por mês. Eu posso fazer o seguinte, eu vou te pagar aí 2 milhões por mês. Enfim, essa é uma suposição. Mas eu acho que é negociável, é tranquilo, não é todo esse alarde todo, não. Porque a imprensa gosta de dar um bonzinho, né? Se pegar aqui ó, o Lucas Gianca, você e a Carlinha já paga essa dívida aqui. Ó. O Lucas Gianca já falou, cobrem os 100 milhões de mim e deixem o meu clube de lado. A Carlinha pega aí uma parte aí dos vencimentos dela, fica 2 dias sem ir no ninho. Você coloca só uma pingada lá, resolvido. Resolvido. Então, e R$ 1.000 na minha conta, mas imagina 100 milhões. Agora até a internet começou a te sabotar, Carlinha. Mandar um alô aqui pro Alexandre Soares, pedindo pra gente mandar um abraço pra Camacã, Bahia. Eu li aqui a galera, tem uma galera aqui de Uberaba, da onde mais tem essa galera aqui? Manda cidades aí pra dar um alô aqui antes da gente liquidar essa fatura. Pedir pra você aí deixar o seu like, ainda tá faltando um pouquinho de like pra gente bater a nossa meta de 1.000. Estamos chegando muito perto, mas eu acho que... Diga, cara. Não, só antes de você encerrar, que eu queria falar alguns assuntos sobre o Flamengo, mas manda os seus abraços aí, o pessoal tá mandando as cidades aí, depois... Virgílio Sobrinho de Maringá, Ídolo Emanuel de Caxias, no Maranhão, Paulo Rangel de São Luís, no Maranhão, onde mais? Yuri Strauss de Juiz de Fora, Heitor Kruschensky de Salvador, Saulo Brum de Pádua, Paulo Rangel hoje ali, Railson Oliveira de Manaus, Professor Silva, Wellington Lagoa Santa, Tucuruí no Pará, a galera do Pará sempre em peso aqui, aqui a galera de fora do Brasil, John Dogão BR de New Jersey, Twin de Ilhéus na Bahia, Tex Marques de Fortaleza tá sempre aqui com a gente, abraço Tex, o Alexandre Silva de Caruaru, Geraldo Filho de Louisiana em Goiás. Vamos ver, galera, aonde mais? O Bruno Neguete, de Niterói. O Alan Alonso Gil, de Jardim América, no Rio de Janeiro. O Edgar Rosa Rodrigues, de Vitória, no Espírito Santo. Ricardo de Bala, de Tobias Barreto, no Sergipe. Cara, é uma maravilha, galera do Brasil inteiro bombando aqui. Adoro essa parte de ler de onde a galera é, cara. Márcio Rodrigues, de Caxambi. Você se sente a Xuxa, né? Me sinto a Xuxa. Ainda tem que ouvir isso, né? Cara, não... tinha isso na Xuxa ou não? Aí, ó, moçada do chat, eu não vou ler mais lá onde vocês são por causa da Carlinha. Carlinha cortou todo o meu barato, não lerei, não deixarei ninguém ler mais lá onde a galera é. Vamos encerrar... Não, brincadeira, moçada. Gutierrez, do Gabão, falou. Iranildo César, de Macapá. Aleixo Rubro Negro, de São Cristóvão. Giovanni Lopes Dias, de Duques de Caxias. Marcos Machado, de Teresina. Tiago Assis, de Lisboa, Portugal. Stefan Marques, de Macaé. E é isso aí. A galera agora pedindo o encerramento do programa com a Carlinha fazendo a dublagem final. Não, Kika, o que eu pedi para falar? Os assuntos do Flamengo.
Ah, desculpa, Carlinha vai dar as notícias de dentro do Ninho, que aconteceu hoje no Ninho, e depois encerrará o programa direto com a sua dublagem. Vai, Carlinha. É, não, mas então... Sobre, não, na verdade, hoje não teve nem muita coisa para falar sobre hoje. O Flamengo treinou, né, normalmente, tiveram as atividades, tiveram teve treino tático, né? É, lá no meu Twitter até eu publiquei dois vídeos de falta, que no final alguns jogadores ficaram cobrando faltas. O aproveitamento do Matheus Sávio foi muito bom. Ficou o Sávio, o Paquetá e o Marlos Moreno batendo. Depois o Guerreiro chegou para se juntar a eles. O Marlos, na verdade, foi mais na brincadeira. Ele tentou ali algumas vezes e não conseguiu acertar o gol, não. Mas o Sávio teve aproveitamento muito bom. E o Guerreiro, quando chegou também, teve aproveitamento muito bom. Ele tentou na primeira, não conseguiu. Na segunda tentativa, ele já fez um gol super bonito. Quem estava defendendo era o Thiago. E no treino tático, o time usado foi o que tem sido usado mais ou menos nos últimos dias, né? Quem tem acompanhado aqui a TV tem acompanhado mais ou menos o time que o Barbieri tem usado, né? Com o Rômulo no lugar do Cuejá, por conta da suspensão do Cuejá nesse jogo contra o São Paulo. É, o Marlos muito no lugar do Vinícius. Ontem ele tinha testado o esquema com dois atacantes, hoje não. Hoje ele manteve o Marlos ali com o Lincoln na frente. O Uribe ficou no time em reserva. Acho que do treino de hoje foi mais ou menos isso. A coletiva foi com o Tuller e com o Jean Lucas, né? Foi super legal. Lá no colunadoflamengo.com tem as notícias sobre isso. Mas o que eu ia falar é que amanhã o Flamengo vai treinar de manhã, às 9 horas da manhã, sem a imprensa. É que até o fim da Copa, os treinos às sextas estão fechados para a imprensa, né? Já, normalmente, aos sábados e domingos, a gente já não acompanha lá no Ninho. E agora, às sextas, até o fim da Copa, acredito que até sexta que vem só. Os treinos vão ser fechados. Então, amanhã eles treinam 9 horas sem a gente lá. E no sábado, às 9 horas da manhã, tem o jogo treino contra o Nova Iguaçu. Também vai ser fechado e deve ser transmitido de novo pela Fla TV, que nem foi o jogo treino contra o Bangu. Aí acho que sobre o Flamengo, o dia do Flamengo vai ser mais ou menos isso. Essas notícias só a coluna do Flamengo traz para você, porque nós somos o único canal que tem um repórter, uma repórter exclusiva dentro do Ninho do Urubu, trazendo notícias exclusivas todos os dias para você. Carlinha, faltou uma coisa. Já estava tomando um puxão de orelha aqui da produção. Faltou a promoção. A promoção. Você não quer falar para a gente da promoção? Senhor, fui eu que falei para a gente não esquecer de falar antes de começar o programa e acabei esquecendo. Pessoal, em agradecimento a tudo que vocês estão fazendo, de estar sempre acompanhando a gente, inclusive aqui na Copa, um monte de jogo bom rolando. Vocês continuam lá acompanhando o site, o canal. Tá rolando uma promoção de uma camisa do Brasil. Nas redes do Coluna do Flamengo. Então, Facebook, Twitter e Instagram. Tem nos três canais, então você pode escolher aí qual que você quer, qual rede que você quer. Tá rolando promoção e é muito fácil participar, porque é só curtir a foto lá da promoção. Então não deixem de participar. Carlinha, a galera implorando no chat pela dublagem, implorando. Se a gente chegar em 1.050 likes, tem uma dublagem ou não? Gente, eu peço perdão, mas não terá dublagem, sabe por quê? Ah. Porque eu já fiquei sem graça de fazer para três pessoas. São duas aqui que estão participando do programa, mais o nosso Lombardi, né? Aí eles ainda soltaram. Eu fiquei mais sem graça ainda de saber que todo mundo lá no início do programa ouviu minha dublagem. Isso aí eu Carlinha. só faço às vezes. É um bico que eu faço de vez em quando. Não Ah, por consigo. favor, não. Carlinha, vamos lá, vai. Vamos lá, vamos lá. Não, não, Dublagem não, da não, não tem Discovery. como. Não, não, 15 insista, não segundos. insista. Tá bom, não vou insistir. Fugiu a galera. Olha lá. Queria me desculpar aqui com a galera do chat, tá? O Walter Lopes, o Daniel OM, a galera aqui, o Gustavo Braz, o Miserável FC, o Márcio Rocha, ela arregou mesmo. O Galinha Gente, Trombadinha. eu sou muito envergonhada. Esse meu jeito, assim, que eu fico sempre brincando, rindo, é tudo uma farsa. Na verdade, eu sou muito Eu só envergonhada. queria dizer que a produção gravou a dublagem que a gente teve no começo. E quem sabe aí, um momento, uma surpresa aí no canal, solte aí uma dublagem da Carlinha. Nazário, manda o seu boa noite aí. Pra gente encerrar essa bagaça aqui. Boa noite. Eu queria agradecer a participação da Carinha, agradecer o Kika, agradecer mais uma vez estar aqui. Lembrar também que é o seguinte: tem as camisas, se a galera quiser comprar as camisas, tem o telefone aí que aparece.
é o 21981353535. E aí tem a preta, tem a vermelha, tem a branca, se você quiser, é só entrar em contato com esse telefone aí. Estou fazendo um merchanzinho aqui. Agradecer a galera que está participando do chat, de todos os cantos do Brasil. Paulo Rangel, salve Nazário, salve Carlinha, salve Kika, Tex Marx. A galera que vem participando. Isso é muito bacana, porque só dá mais força, só dá mais gosto da gente continuar trabalhando em prol de ver um Flamengo mais forte e mais unido. E é isso que a gente quer. Valeu, galera. Muito obrigado. Kika, obrigado. Carlinha, obrigado. Tamo junto e misturado. Flamengo até morrer. Carlinha, seu boa noite, por favor. Primeiro, gente, olha, a galera tá aqui muito nervosa com a dublagem. Gente, volta lá no início e assiste a dublagem. Eu só não vou fazer outra porque eu vou ficar muito sem graça. Mas vai lá no início, que o nosso produtor deixou o som aberto e eu tô dublando e dá pra ver. Então, espero que vocês curtam muito, mas foi assim, quem viu, viu. Quem for ver agora também vai ver. E agradecer, gente, sempre a participação de todo mundo que acompanha a gente aqui no chat. Agradecer ao Nazário, agradecer ao Kika, agradecer a todo mundo que sempre participa. E fico muito feliz de estar sempre aqui participando com vocês. Eu vi o pessoal aí que eu falei negócio do Twitter, né, para ver lá os vídeos. Gente, quem não via que pediram o meu Twitter, que não sabiam, Carla B. Araújo, meu Twitter, acompanha lá que eu tô sempre, como o Kika falou, sempre no Ninho, trazendo informações. E é isso, agradecer mesmo e até o próximo programa. Obrigado, Carlinha, obrigado, Nazário, obrigado, Anderson, na produção, Gustavo Brás, CJ Magno, Twin, Amado Balbino, Walter Lopes, Francisco Ferreira, Gustavo Brás, Fábio José Santos Vieira, Aleixo Rubro Negro, Wagner Jesus, Márcio Galóis, Paulo Robson, Igor dos Santos, Davi Freitas, Paulo Rangel, grande abraço, parceiro, Denis Lisboa, Tex Marx, Gustavo Brás, Galinha Trombadinha. Muito obrigado vocês, amigos, pela presença. Deixem seu like. Lembrando que amanhã, às 9 horas da noite, estaremos de volta com vocês no Resenha. Grande abraço a todos. Fomos!